É, pois. É, vocês ouviram esse áudio aí, barulhinho? É porque eu faço o áudio de vocês pelo smartphone. Por algum motivo, quando eu vou dar aula para vocês, não só para a turma de vocês, não, nessa plataforma em especial, o meu áudio do computador não funciona. Não sei o que está acontecendo. Aí eu uso do smartphone. Aí toda hora ela fala alguma coisinha. Enfim, mas vamos lá. Boa noite de novo. Hoje, uma quarta-feira gostosinha com direito, para a gente poder ir a começar a caminhar nesse concurso aí da PEMERG, que está quentinho, está promissor e vai sair, hein? Pode ter certeza. E hoje a gente vai dar continuidade naquela parte que a gente estava falando em relação às infrações, em relação às penalidades. Vocês já conhecem o esquema, né? Vocês já são de casa. Deu dúvidas, não entendeu, o áudio não saiu, só me chamar a qualquer tempo. Não quero que vocês saiam daqui com acúmulo, tá, de conteúdo, essa não é a minha intenção. Quero que vocês saiam daqui detentores mesmo, se eu chegar lá na hora da prova e play, mandar ver, e só assinar posse, porque vocês já estão aprovados. Vou fazer o quê, galera? Vou tirar aqui o meu vídeo, tá? Que eu acho que aí fica melhor para vocês enxergarem. E qualquer coisa é só me chamar. Primeiro tempo aí, a gente faz direito de trânsito, a lei 9.503 de 97. No nosso segundo tempo, nós vamos para direitos humanos. Tranquilo? Hoje, a gente vai com direito. Show! Hoje, em Tranquilo. direito de trânsito, lá na outra turma, né, na turma de civil, por exemplo. Eu tenho aula com eles todos os dias, né? Então, eu falo para ele: essa semana a gente de fato entrou com o pé na porta no conteúdo. E com vocês não é diferente, que até então a gente estava dando uma passeada na legislação, uma passeada na lei, e agora não. É pé na porta. O que eu quero falar com vocês nesse momento? Tudo que a gente vai falar aqui, provavelmente vocês já viram, só que agora a gente vai se aprofundando no assunto. Tranquilo? Vamos começar. Gente, são várias as penalidades que tem no Código de Trânsito Brasileiro e são possíveis a aplicação aos transgressores das leis de trânsito, aquele, gente, que comete, né, algum tipo de infração de acordo com a lei de trânsito. Quais são? Eita. Quais são? Falem para mim, quais são o. Fugiu. Surgiu um barulho aqui que eu fiquei. Ah, quais são as penalidades que a gente tem para aquele que vai infringir a lei de trânsito? Nós temos a advertência por escrito, nós temos a multa, nós temos a suspensão do direito de dirigir, a gente tem a cassação da Carteira Nacional de Habilitação e nós temos a cassação de permissão para dirigir e. Tem uma penalidade também, que é o quê? A frequência obrigatória em curso de reciclagem. Quando vocês olham esse slide aí, o que vocês estão sentindo falta em relação à penalidade? E, gente, deixa eu só olhar o chat aqui, mas podem falar. O que vocês sentem falta? O que vocês sentem falta? Fala para mim. Quando vocês leem esse slide que está aparecendo aí para vocês. Em relação às penalidades existentes no Código de Trânsito Brasileiro. Vocês não sentem falta de nenhuma? Hein, pessoal? Esse silêncio fúnebre me assusta, hein? Tô ficando com medo. Não sente nada, Andressa? Mais alguém? Mais alguém acompanha aí o voto do relator? Não? Vocês não estão sentindo falta aí, galera, do recolhimento do veículo, não? Não sentiram falta? Por quê, gente? Porque o recolhimento do veículo, o que acontece? Pois é, né? Assim, mas é assim mesmo, a gente, ao olhar, né, passando batido. A gente não se, acaba não se atentando. Mas o recolhimento do veículo, gente, ele foi retirado, tá? Ele foi revogado. Em algumas,
dependendo do material que vocês peguem, ainda vai constar lá, tá? Mas ele foi revogado. Vamos voltar? Ainda aqui, a gente vai falar um pouquinho em relação às categorias para que seja aplicada as multas, tá? A categoria para que é aplicada a multa, gente, é de acordo com a gravidade da infração, tá? Só vai ser. E a multa, né, é assim, ela é a mais corriqueira quando a gente fala de infração de trânsito. Nós vamos ter a leve, a média, a grave e a gravíssima. Lembrem-se, leve, média, grave e gravíssima. Tranquilo, gente. Tranquilo, meu povo. Show, hein? Show. Olha, vocês são meus termômetros, hein? Se vocês não me falarem, eu ligo a primeira e vou embora, hein? Sou meio doida, vocês sabem. Me falem. Josi, não entendi. Volta aí, beleza? Nossa corda, hein? Vamos lá. Coloquei aqui para vocês, gente. A gente não pode esquecer que todo comportamento ilícito vai ser atribuído uma sanção que vai ficar atrelada a uma categoria conforme a sua gravidade, tá? A penalidade mais corriqueira, de fato, é a multa, e que se figura como uma enigmática é a de advertência por escrito. Tranquilo? Vou mandar aqui um pouquinho. Eu quero falar um pouquinho com vocês em relação ao artigo 267 do Código de Trânsito, que traz a advertência por escrito. Como funciona? Ele diz que poderá ser imposta a penalidade de advertência por escrito a infração de natureza leve, média, tá? Leve ou média, passível de ser punida com multa, não sendo o reincidente o infrator. Gravem isso daí, hein, gente? Bota o nome do crush aí, joga umas purpurinas, bota o escudo do Mengão, mesmo que se você não for flamenguista. Porque só de raiva tu vai lembrar, hein? Cuidado com isso. A advertência por escrito, gente, vai ser aplicada onde? Nas infrações que têm essa natureza leve ou média. Jamais grave e gravíssima, tranquilo? E também nas advertências que podem ser impunidas com multa. Porém, o reincidente não pode ser o quê? Infrator onde? Na mesma infração, tranquilo? Em qual período, Josi? Nos últimos 12 meses, quando a autoridade considerando o prontuário do infrator, entender essa providência como mais educativa. Vamos lá. Dúvidas aí no 267, gente? Tem dúvidas aí? Para mim tá tranquilo. Show, Andressa. Carol, Guilherme, Gabriel, como estamos? Tranquilo, que eu vou Também. dar continuidade agora. Show, Carol. De boa, de Meninos, boa, de boa. beleza. Gabriel? Gabriel está discreto hoje, não quer conversar. Gabriel, se tiver dúvidas aí, me chama, valeu? Beleza? Vou mandar então. Parágrafo primeiro. Ah. Lembrando, gente, que a autoridade, quando ela for impor, né, for redigir essa advertência por escrito, ela precisa entender que essa providência vai ser mais educativa para o condutor, tá? Parágrafo primeiro fala o quê? Que a aplicação da advertência por escrito não elide o acréscimo do valor da multa previsto no parágrafo terceiro do artigo 258. Daqui a pouco eu vou falar dele. Deixa eu trabalhar com vocês esse parágrafo primeiro. Galera, esse parágrafo primeiro, ele está dizendo o quê? Olha, caiu lá na prova de vocês a advertência por escrito, ok, mas nada impede que tenha uma advertência por escrito e uma penalidade de multa, tá? A penalidade de multa, ela está descrita onde? No parágrafo terceiro do artigo 252, que diz o quê? Imposta por infração posteriormente cometida. Tranquilo? Parágrafo 2º. O disposto neste artigo, no artigo 267, aplica-se igualmente, igualzinho, gente, aos pedestres, podendo a multa ser transformada na participação do infrator em quê, gente? Em cursos de segurança viária, a critério da autoridade de trânsito. Deu para entender, gente?
Pedestre pode sim receber essa penalidade por escrito, tá? E a multa pode ser transformada onde? Na participação do infrator em cursos de segurança viária. Mas isso vai ficar a critério de quem? A critério da autoridade de trânsito. Até aqui foi? Ih, Gabriel, tá Oi. ruim. Mas você consegue me ouvir, Gabriel? Show, Carol, show. Você consegue me ouvir, Gabriel? Ah, perfeito, então. Então a gente faz assim. Qualquer dúvida, você me chama no chat aí, tá? Me chama, que eu tô toda hora. Eu sempre olho o áudio. E vocês, galera, que estão com. Olha, eu olho o áudio. Eu toda hora olho o chat. Só que o chat, às vezes, chega com delay pra mim, tá? Então, vocês que estão com áudio bom, o que vocês vão fazer? Gabriel ou qualquer pessoa, tá? Colocou alguma coisa no chat e eu não visualizei, me dá aquele se liga. Ó, Josi, tem chat lá, beleza? Combinado aí? Valeu essa parceria? Vamos lá. Combinado. Show, show. Quero falar com vocês agora um pouquinho de uma dica que eu trouxe para vocês, tá? A dica é referente à advertência por escrito. O que essa dica que eu trouxe hoje, ela vai falar para vocês? Deixa eu separar aqui que ficou juntinho, ficou esquisito. Diz que o quê? A autoridade de trânsito, nas infrações em que seja combinada uma pena de multa, poderá impor ao infrator apenas a penalidade de advertência por escrito, desde que, gente, olha a dica, tá? A autoridade de trânsito, nas infrações em que seja combinada a pena de multa, ela pode impor ao infrator apenas a penalidade de advertência por escrito, desde que. Quais são as circunstâncias? Quais são os critérios? Primeiro, a infração seja classificada como leve ou média. As categorias das infrações serão referidas de adiante. Eu já coloquei, já falei e vou falar novamente. O infrator, gente, não seja o quê? Reincidente na mesma infração nos últimos 12 meses. Outra, entenda a autoridade, ela entenda que essa providência ela seja mais educativa, tá? Considerando o quê? O prontuário do infrator. E a segunda característica aí é que a penalidade de advertência por escrito, ela pode ser aplicada igualmente aos pedestres, podendo a multa ser transformada na participação do infrator em curso de segurança viária a critério da autoridade de trânsito. Galera, isso aqui é para que essa dica? Prova é amanhã, tu não estudou nada. O que que você tem que fazer? Primeiro pedir perdão a Deus, né? Porque você teve esse tempo todo para estudar, não estudou. Mas beleza, não estudou, não deu. Josi, não deu, tava lá em Bahamas curtindo férias. O que que você vai fazer? Você vai pegar essa dica aqui e vai ler ela minutos antes da prova. E quando o assunto for advertência por escrito, filho, ela tá todinha aí. Vocês perceberam que tudo que eu falei aqui, que eu dei aqui na dica, resumidinho, foi o que eu falei nos três slides anteriores, quatro slides, três, seis. Nos três slides anteriores, sim, porque eu fiz um resumão aí para vocês. Beleza, gente? Deu pau lá, não conseguiu estudar, lê essa dica aí que vocês vão acertar a questão quando o assunto for advertência por escrito. Agora, gente, eu quero falar com vocês um pouquinho do artigo 259, que é o que eu estava falando ali atrás, que eu iria dizer aqui qual é a média, qual é a grave. Então, o artigo 259, no seu rol, ele traz, tá? As infrações graves, gravíssimas, média, leve, e vem dizendo, gente, qual o número de pontos que vai ser computados em cada infração, tá? Josi, que pontos são esses? Os pontos na carteira de habilitação do condutor, tranquilo? Vamos lá, esse aqui é exatamente como está na lei, tá, gente? Primeiro, se a infração for gravíssima, esse condutor vai perder 7 pontos. Se for grave, 5 pontos. Se for uma infração de caráter médio, 4 pontos. Se for leve, 3 pontos. Gente, me perguntaram assim, Josi, eu preciso gravar?
Sim, precisa gravar, porque o rol ele é taxativo. E na hora da prova, a gente pode se confundir, sim, sem problema algum, tá? Então, por isso, a gente precisa ter esse pequeno cuidado aí, tranquilo? Vamos lá. O parágrafo primeiro da Lei 259 foi vetado, o parágrafo segundo e o terceiro também. Jorge, se está vetado, por que está aí? Porque, gente, se cair na prova 259, de acordo com o parágrafo primeiro, vocês já vão criar aquele alerta e saber que o mesmo está vetado. E isso aqui é a forma que está descrita na lei. A lei traz o parágrafo primeiro, ela traz o parágrafo segundo, ela traz o parágrafo terceiro, porém todos escritos ao lado vetado. Tranquilo? Parágrafo quarto. Ao condutor identificado no ato da infração, grave isso aqui, ó. É muito importante. Até botar aqui, deixa eu ver, eu escolher uma cor bonita pra gente. Ficar bem color. Essa cor aqui, acho que é bonita. Aí, ó. Ficou legal, dá pra comparar ali o vetado. Ao condutor identificado no ato da infração, gente, vai ser atribuída a pontuação pelas infrações de sua responsabilidade, tá? Onde está escrito isso, Josi? No parágrafo 3º do artigo 257. Executando-se aquelas praticadas por passageiro. Faz sair um passageiro aqui, gente. Praticadas por passageiros, usuários de serviços de transporte rodoviário, de passageiros, em viagens de longa distância, transitando em rodovias, com a utilização de ônibus, em linhas regulares intermunicipal, interestadual, internacional e aquelas em viagem de longa distância por fretamento e turismo ou de qualquer modalidade executadas as situações regulamentadas por quem? Pelo CONTRAN e a teor da lei do artigo 65 da lei 9.503 de 97, tá? Deixa eu falar um negocinho para vocês. A gente já vai começar a falar de alguns órgãos, porque semana que vem a gente já vai começar a tratar, a gente já vai começar a falar qual é a função do CONTRAN, qual é a função do DETRAN, qual que tem a competência é da União, a competência do Estado, a competência do município. Então, semana que vem a gente já vai entrar com essa galerinha. Por que deixei para semana que vem? Porque os artigos que a gente está trabalhando agora, a partir de hoje, já começa a falar desse povo e a gente precisa saber quem é essa galera. Tranquilo aí, o artigo 259, gente. Tranquilo. Show. Vamos Tranquilo. para nossa. Show, beleza. Vamos para o nosso artigo 270. O que que 270 fala para a gente? Ele trata das multas, tá? Ele fala que as multas serão impostas e arrecadadas pelo órgão e entidade de trânsito com circunscrição sobre a via onde haja ocorrido a infração, de acordo com a competência estabelecida no Código, tá? Então, gente, caiu lá na prova de vocês, de quem é a competência da arrecadação da multa em determinada na via X? Vocês vão precisar saber, a banca vai precisar dar para vocês o órgão que é o responsável ali em relação ao trânsito, a entidade, referente à circunscrição, tá? Parágrafo 1º, que trata das multas, aqui no artigo 260, ele diz que as multas decorrentes de infração cometida em unidade da federação diversa da do licenciamento do veículo serão arrecadadas e compensadas na forma estabelecida pelo CONTRAN, tá? As multas decorrentes de infração cometida em unidade da federação diversa da do licenciamento do veículo serão arrecadadas e compensadas na forma estabelecida pelo CONTRAN. Gente, deixa eu falar uma coisa aqui. Opa, tem alguém aqui pedindo autorização. Deixa eu falar uma coisa aqui com vocês já pedindo. O seu veículo, Boa noite, Luan, seja bem-vindo, tá? O veículo de vocês, o licenciamento do veículo de vocês é lá da Bahia, tá?
E vocês estão com eles aqui no Rio de Janeiro e cometeu a infração aqui. Boa noite, querido. E cometeu a infração aqui. Como vai funcionar essa questão da arrecadação? Podem olhar aí novamente o slide. Como vai funcionar a questão dessa arrecadação? Tudo bem aí, gente? Vou ler de novo. As multas decorrentes de infração cometida em unidade. Deixa eu bater um papo aqui para vocês. Vou fazer uma pergunta. Vocês sabem quais são as unidades da federação? Eu não. Não. Mas Eu não. alguém sabe? Arrisca. Hein, gente? Eu tô perguntando isso pra vocês porque eu sei que vocês não têm aula de vocês não têm aula de direito constitucional, tá? Eu vou dar uma passeada em direito constitucional quando eu trabalho com vocês, direitos humanos, mas são coisas que vocês precisam saber aplicar na prova, tá? Gente, unidades da federação são os estados, tá? Quando eu falo de unidades da federação, por exemplo, eu estou falando Rio de Janeiro, São Paulo, Bahia. Beleza, gente? Foi aí? Beleza. Show. Então, Oi. Oi. esse artigo 260, ele fala o que com a gente? Ele fala para a gente que as multas decorrentes da infração cometida na unidade da federação diversa do licenciamento do veículo serão arrecadadas e compensadas na forma estabelecida pelo CONTRAN. Essa forma estabelecida pelo CONTRAN a gente não vai falar hoje, porque a gente não vai tratar do CONTRAN hoje. Mas vamos pegar esse parágrafo primeiro e vamos separar ele, vamos fazer um divórcio nele assim. Como que a gente vai fazer esse divórcio? Vamos lá. Quando ele fala da unidade da federação diversa da do licenciamento do veículo, ele está falando o quê? Por exemplo, o veículo é do Rio de Janeiro, da Bahia, tá? Ele foi licenciado na Bahia, beleza? Porém, o condutor cometeu infração com esse veículo aqui no Rio de Janeiro. Deu para entender, gente? E quando isso acontecer, o que que vai ocorrer? Tá? Vai ser compensado na forma estabelecida pelo contrato que a gente vai ver na próxima aula. Então, o que que vocês precisam saber, tá? Se foi se a multa foi feita aqui, né, no Rio de Janeiro, como eu havia dito, mesmo o veículo sendo da Bahia, essa multa vai ser o quê? Compensada, tá? E por que que isso é importante, Júlio? Porque nós vimos lá no caput do 270 que quem é responsável pela arrecadação das multas impostas é a entidade de trânsito da circunscrição. Então, eu preciso saber para onde esse dinheiro vai, para onde essa multa vai, se o veículo é de uma unidade da federação, mas a infração foi cometida em outra. Tranquilo, gente? Galera, Tranquilo. show, hein? Beleza. Vamos lá. Parágrafo segundo. As multas decorrentes de infração cometida em unidade de federação diversa daquela do licenciamento do veículo poderão quê? Ser comunicadas ao órgão, à entidade responsável pelo seu licenciamento, que providenciará a notificação, tá? Cometeu aqui no Rio de Janeiro, tá? Vai ter a comunicação para que pode ter, não é obrigatório, para que seja feita a notificação. Josi, você pulou aí o parágrafo terceiro. Não, não pulei não, porque ele foi revogado na lei, tá? Aí eu não coloquei ele para vocês. E o parágrafo quarto, gente, ele diz que quando a infração for cometida com veículo licenciado onde, Josi? No exterior. Em trânsito no território nacional, a multa respectiva
deverá ser paga antes de sua saída do país, respeitando o princípio de reciprocidade. Gente, o veículo ele é licenciado lá no exterior, tá? Lá em outro país, tá? E ele cometeu uma infração aqui no nosso território, aqui no Brasil. O que vai acontecer? Essa multa ela precisa ser paga antes que esse veículo saia novamente do nosso país. E que princípio é esse? Que é o que mais cai em prova, tá? Princípio da reciprocidade. Vou botar aqui uma cor bonita, que eu gostei dessa cor, gente. Gostei dela. Cor bonita. Vou usar mais ela. Tranquilo, gente? Tranquilo. Show. Pulei? Não, não pulei. Agora, eu quero falar com vocês do nosso artigo 261, tá? O 261, ele fala, eu vou deixar esse artigo liberado para vocês aí no material, só que a gente precisa falar dele, porque ele fala da penalidade em relação à suspensão do direito de dirigir, tá? Quando que essa penalidade, ela vai ser imposta? Vai ser imposta sempre, gente, o condutor vai perder o direito de dirigir, vai ser suspenso. Perde não, tá, gente? Perdão, não perde, isso aí é suspenso. O direito de dirigir quando atingir o quê? 20 pontos. Quando? No período de 12 meses, conforme a pontuação prevista no artigo 259, que é aquele rol lá, tá? O segundo diz que vai ocorrer a suspensão do direito de dirigir por transgressão às normas estabelecidas neste código, cujas infrações prevêm, de forma específica, a penalidade de suspensão do direito de dirigir. Vou botar aqui para baixo, que está em cima. O parágrafo 1º, ele diz que o quê? Que os prazos para aplicação da penalidade de suspensão do direito de dirigir são os seguintes. Atenção, gente, para esse rol aqui, ó. Esse 1, aqui, ó. Aqui. Cuidado com essa galerinha aqui. Por quê, Josi? Porque aqui ele vai te trazer, tá, os prazos. E banca gosta de prazo. Qual o cuidado que você precisa ter aqui? Primeiro, ele diz que no caso do inciso 1 do caput, tá, que é em relação ao atingimento da contagem de pontos, vai ser de 6 meses a 1 ano. E no caso de reincidência, tá, gente, no período de 12 meses, vai ser de 8 meses a 2 anos. Deu para entender o prazo, gente? Se for referente à contagem de pontos, tá? Essa suspensão vai ser de 6 meses a 1 ano. E se for reincidente, tá, gente? No período de 12 meses, ele novamente ele atingir a contagem de pontos, aí sim vai ser de 8 meses a 2 anos a suspensão desse direito de dirigir. No inciso segundo, ele diz que vai ser de 2 a 8 meses, exceto para infrações com prazos descritos no dispositivo infracional. E no caso de reincidência, no período de 12 meses, vai ser, gente, de 8 a 18 meses, respeitado o disposto no inciso 2 do artigo 263, que a gente vai ver já já. Parágrafo segundo, tá? Quando ocorrer suspensão do direito de dirigir, o que, que vai acontecer? A carteira de habilitação vai ser devolvida ao seu titular imediatamente, após cumprido o quê? A penalidade e o curso de reciclagem. Pegaram o filho no negócio aí? Atenção, hein? Parágrafo 3º. A imposição da penalidade de suspensão do direito de dirigir elimina os 20 pontos computados para fins de contagem subsequente. Deixa eu conversar com vocês. O agente, ele cumpriu lá a penalidade que foi dada a ele, tá? O que, que vai acontecer? Cumpriu, tá? Os 20 pontos, a contagem da pontuação dele ali que tinha ultrapassado. Deu para entender? Aí é um novo momento, um novo ciclo. Foi? Foi, Foi. galera? Beleza. Vamos lá.
O artigo 4º, tá, o parágrafo 4º está vetado. O parágrafo 5º diz o quê? Que o condutor que exerça atividade remunerada em veículo e for habilitado na categoria C, D ou E, poderá optar por participar do curso preventivo de reciclagem, sempre que, no período de 1 ano, atingir 14 pontos, conforme o que? Regulamentação do CONTRAN. Parágrafo 6º, gente. Concluído o curso de reciclagem previsto no parágrafo 5º, o condutor terá eliminado os pontos que lhe tiveram sido atribuídos para fins de contagem subsequente. Galera, ele completou o curso dele de reciclagem. Vamos supor que ele tinha atingiu os 14 pontos. Na finalização, gente, já vai ter eliminado todos esses pontos, tá? Parágrafo 7º. O motorista que optar pelo curso previsto no artigo 5º, que é o curso preventivo, não poderá fazer nova opção durante qual período, Josi? No período de 12 meses. Parágrafo 8º. A pessoa jurídica, concessionária ou permissionária de serviço público é aquela pessoa, gente, que presta serviço junto à administração pública. Tem as concessionárias e as permissionárias. Deixa eu falar aqui com vocês. Vocês já ouviram falar de concessionárias e permissionárias de serviço público, gente? Não. Nunca. Vou falar com vocês então, tá? Isso é um conteúdo de. É um conteúdo, gente, de direito administrativo. Direito é lindo, né? Você está falando de um tema e você precisa em outro. E precisa mesmo? Precisa. Porque a banca, ela coloca lá, a lei de trânsito. Beleza, mas dentro da lei de trânsito, você tem outras abordagens dentro do direito. Aí aquele cara que está estudando sozinho leva pau. Por quê? Porque ele não adentrou ali o assunto como de fato deveria. Hein, gente? Alguém mais sabe o que são concessionárias e permissionárias de serviço público? Seria tipo a linha amarela, que é a Lanza, né? Ela é uma concessionária, não é isso? Seria isso? Seria isso. Mas vamos lá, Ah. vamos. Peguem papelzinho e caneta aí, que eu vou dar um trechinho para vocês aí, tá? Quando eu puder editar, vocês me falem. Por mim, tudo bem. Beleza. Perdão, gente, estou dizendo nada. Gente, as pessoas jurídicas de direito privados, as pessoas jurídicas de direito privado. Prestadoras de serviços públicos, as pessoas jurídicas de direito privado, prestadoras de serviço público, as pessoas jurídicas de direito privado, prestadoras de serviços públicos, são chamadas de, as pessoas jurídicas de direito privado, prestadoras de serviço público, são chamadas de concessionárias e permissionárias. O que, professor? Depois do ou, eu não entendi direito. A senhora poderia repetir, por favor? Posso, claro, vamos lá. As pessoas jurídicas de direito privado, prestadoras de serviço público. As pessoas jurídicas de direito privado, prestadoras de serviços públicos, são chamadas de concessionárias e permissionárias.
e recebem do Estado o dever e recebem do Estado o dever de executar o dever de executar serviços públicos. Através de atos e contratos administrativos. Através de atos e contratos administrativos. Todo mundo pegou? Sim. Foi. Então, deixa eu explicar uma coisa para vocês. Existe diferença entre concessionárias e permissionárias, existem várias diferenças. Então, eu queria fazer um trato com vocês. Queria fazer um deverzinho de casa com vocês para a próxima semana. Primeiro, eu vou dar um rol, vou dar alguns nomes aqui, tá? E vocês vão ter que me dizer se são concessionárias ou se são permissionárias. Tranquilo? Dessa forma, vocês vão pesquisar e vocês vão entender melhor. Na próxima semana a gente consegue entrar e eu consigo falar um pouco melhor com vocês sobre isso, vocês já vão estar dominando o assunto. Primeira, posso falar? Um rolzinho pequeno. Anatel, Anatel, TIM, Anatel, TIM. Anatel, TIM, Vivo. Anatel, TIM, Vivo. Supervia. Quatro. Anatel, TIM, Vivo. Anatel, TIM, Vivo. Supervia. Supervia, gente, eu não vou falar se é a concessionária ou permissionária, não vou dar a resposta. Mas ela é quem administra, tá, a nossa linha ferroviária aqui no Rio de Janeiro. Supervia, Light. Peraí, que agora eu tenho um problema aqui com vocês. Todo mundo aqui do Rio de Janeiro, eu sei que a Carol não é, né? Eu sei, Carol, não é. Todo mundo é aqui do município do Rio de Janeiro, perdão, gente. Do estado, sim, mas do município. Todo mundo? Não, eu sou de Cachoeira de Macacu, interior do Rio. Cachoeira de Macacu, Andressa. Carol é da região dos Lagos, não é isso, Carol? Isso. Beleza. Meninos, todos vocês são aqui do município do Rio? Eu sou o Santos Admiti. Guilherme de São João de Meriti, tranquilo. Então, o que que a gente vai fazer? Carol e Andressa, quem é que fornece energia elétrica aí? Qual é a empresa responsável? Aqui é Light, aí é o quê? Na Aqui cidade é de vocês? Enel. Peraí, eu não entendi. Fala, Aqui Carol. é Enel. É o quê? Ouviu? Aqui é Não. Enel. Enel, não sei como é que se fala. Cada um fala. Enel. Então, Light Enel. E você, Andressa, fala para mim, meu amor. É o mesmo, Enel também. Enel. Então, assim, Light Enel, tranquilo? Vocês precisam descobrir se elas são concessionárias ou são permissionárias. Beleza, gente? Esse deverzinho de casa para a gente corrigir semana que vem? Beleza. Beleza. Show, tá? Tentem fazer. Eu sei que a nossa vida é corrida, eu sei que vocês têm outras aulas. Mas é importante que é uma parte de direito administrativo que está dentro da lei de trânsito que vocês precisam saber. Porque o legislador ele joga no colo de vocês permissionárias e concessionárias. Vocês acabam ficando perdidos. Lembrando, gente, que as permissionárias e concessionárias têm autorização do Estado para administrar, para executar
alguns serviços públicos. Essa galerinha que eu passei o nome para vocês, tem um rol aí que é de concessionárias e tem um rol que é de permissionárias. Aí semana que vem a gente decifra elas, aí vai ficar molezinha. Carol, seu raciocínio está certo em relação à Lanza, tá? Aí agora você precisa ver se a Lanza é concessionária ou se é uma permissionária. Tranquilo? Tá, ok. Beleza. E agora, gente, eu não sei onde eu parei, mas eu vou achar aqui. Aqui, no oitavo. É, quero falar com vocês do parágrafo 9. Ele diz que o quê? Incorrerá na infração prevista no inciso 2º do artigo 162, quem? O condutor, se for notificado da penalidade de que trata este artigo, dirigir veículo automotor em via pública. Eu vou ler aqui para vocês, eu estou com o meu código aberto. Quem é esse cara aí? Que infração é essa aí do 162? Inciso 2º, eu estou com ele aqui aberto. Aí eu vou ler para vocês rapidinho. Se vocês tiverem com a lei aberta aí, vocês também podem dar uma olhadinha, que eu sei que tem gente que gosta de estudar com a lei aberta. 162 fala o quê? Dirigir veículo. Inciso 2º dele diz: com carteira nacional de habilitação, permissão para dirigir ou autorização para conduzir ciclomotor cassada ou com suspensão do direito de dirigir. Gente, esse parágrafo 9, ele está dizendo o quê? Se o cara tiver com a habilitação dele vencida, cassada ou suspensa, tiver cassada ou suspensa, o que vai acontecer? Ele vai incorrer na infração, beleza? Parágrafo 10º. Isso, gente, se ele dirigir, tá aonde? Em via pública, tranquilo? Cuidado com esse detalhe. Não é se ele dirigir em qualquer lugar, se ele dirigir em via pública. Parágrafo 10º. O processo de suspensão do direito de dirigir, referente ao inciso 2º que a gente já olhou ali, deverá ser instaurado concomitantemente com o quê? Com o processo de aplicação da penalidade de multa. Precisa seguir no mesmo momento, tá? Parágrafo 11º. O CONTRAN regulamentará as disposições deste artigo. Agora eu quero falar com vocês em relação ao 263, que fala, gente, da cassação do documento de habilitação. Vai ocorrer quando? Vai ocorrer, gente, quando suspenso o direito de dirigir, o infrator conduzir qualquer veículo. Deu para entender, gente? É um outro momento aqui da lei. Deu para vocês entenderem? Show. Não confundam, gente, suspensão do direito de dirigir com a cassação do documento de habilitação, tá? São coisas distintas. São tratadas em artigos distintos, tá? 2º, no caso de reincidência no prazo de 12 meses das infrações previstas no inciso 3º do artigo 162, 163, 164, 165, 173, 174 e 175. Inciso 3º, quando condenado judicialmente por delito de trânsito, observado o disposto no artigo 160. Parágrafo 1º. Constatada em processo administrativo a irregularidade na expedição do documento de habilitação, a autoridade expeditora poderá promover o quê? O seu cancelamento, tá? Deu um probleminha ali, deu um 71, né? Tem gente que dá um 71, vai, a autoridade ela vai cancelar, tá? Parágrafo 2º. Decorridos 2 anos de cassação da carteira de habilitação, o infrator ele poderá requerer sua reabilitação, submetendo-se a todos os exames necessários à habilitação na forma estabelecida pelo CONTRAN. Vou bater um papo aqui com vocês. Aqui, gente, no parágrafo 2º, vocês daqui do artigo 263, vocês conseguem identificar por qual motivo que a gente diz que o direito de dirigir ou a cassação do documento de habilitação é simplesmente uma suspensão em relação ao direito de dirigir? É uma suspensão porque ela não é definitiva.
Agora, em relação à cassação do documento de habilitação, passado, gente, esse períodozinho aí, ele vai poder, o condutor, ele vai poder requerer, tá, uma reabilitação. Mas o que ele vai ter que fazer? Todos os exames necessários para habilitação. Seria, gente, como se fosse a primeira habilitação dele, tá? A forma de retirada. O 264, gente, está vetado na lei, tá? Na lei de trânsito. E o 265, ele diz que as penalidades de suspensão do direito de dirigir e de cassação do documento de habilitação vai ser aplicada por decisão fundamentada da autoridade de trânsito competente em processo administrativo, assegurando ao infrator amplo direito de defesa. Gente, quando diz que é fundamentada, precisa ser fundamentada com base na lei, tranquilo? Não pode ser da cabeça da autoridade. Até aqui foi? Sim. Belê, belê, hein? Vou acompanhar aí o voto da relatora, hein? 266, gente. Quando o infrator cometer simultaneamente, tá, gente, duas ou mais infrações, se lhe são aplicadas cumulativamente as respectivas penalidades, tá? O infrator, ele cometeu duas, três, quatro infrações ali de forma simultânea, vai ser aplicada todas elas de forma acumulada. O que que o 267 fala? Ele fala que pode ser imposta a penalidade de advertência por escrito à infração de natureza leve ou média, passível de punidade com multa, não sendo reincidente infrator na mesma infração nos últimos 12 meses, quando a autoridade, considerando o prontuário do infrator, entender essa providência como mais educativa. Dois momentos falando da mesma coisa na mesma lei. Então, isso quer dizer que é muito importante. Isso quer dizer que a banca gosta e traz a prova. Parágrafo 1º. A aplicação da advertência por escrito não ilide o acréscimo do valor da multa prevista no parágrafo 3º do artigo 258, tá? Imposta por infração posteriormente cometida. Já o parágrafo 2º, ele diz que vai aplicar igualmente aos pedestres, podendo a multa ser transformada em quê, gente? Em participação do infrator em custos de segurança viária a critério da autoridade de trânsito. A gente já viu, tá? O 258 é só para a gente reforçar o conteúdo. O 258, o infrator será o quê? Submetido a curso de reciclagem na forma estabelecida pelo CONTRAN. Como é essa forma estabelecida pelo CONTRAN? Primeiro, quando sendo quanto mais for necessário a reeducação. 2. Quando suspenso o direito de dirigir. 3. Quando se envolver em acidente grave, para o qual há, independentemente de processo judicial. 4. Quando condenado judicialmente por quê? Por delito de trânsito. 5. A qualquer tempo. Se for constatado que o condutor está colocando em risco a segurança do trânsito. E 6. Em outras situações que quem vai definir vai ser o DETRAN. O CONTRAN, perdão. Galera, dúvidas até aqui? Por enquanto não, professora. Por enquanto tranquilo. Show de bola, Andressa. Então, o que que a gente vai fazer? Colocar isso em prática. Tem três questõezinhas aí para vocês. Deixa eu ver se são três mesmo, acho que são três. Para que vocês possam fazer e a gente vai corrigir juntinhos, tá? Primeira já está aí.
E aí, galera? A, B, C ou D? Eu acho que é D. P de casa? D. D de dado? Beleza. Uau. Mas show, a gente vai corrigir. Mais alguém? Deixa eu ver se tem alguém aqui no chat, né? Gabriel também foi de D de dado. Gabriel e Andressa, D. Mais Também alguém, vou na gente? D. D de dado, mais alguém? Vou lá, hein? Marcha alternativa que representa uma infração gravíssima. D. Transitar com veículo danificado a via, suas instalações e danificando, deveria ser, né? Na hora que redigiram lá a banca, faltou aí um N. Danificando a via, suas instalações e equipamentos. Não, não é essa. Sabe qual é a infração gravíssima? Estacionar um veículo em viadutos, pontes e túneis. Gabarito oficial, número 1, letra A. Calma aí que tá indo aqui. Aqui, 2, questão número 2. Letra E. É, mais alguém? Deixa eu ver aqui o chat. Gabriel foi de E também, Andressa de E, mais alguém? Não? Vou lá então, hein? O capítulo 15 do Código de Trânsito Brasileiro trata das infrações. Tipifica as condutas consideradas como infrações de trânsito, assim como prevê em seus artigos as respectivas penalidades e medidas administrativas. Dentre as alternativas abaixo, assinale a opção incorreta. Qual é a opção incorreta? A opção incorreta, a gente, é a letra D. Promover competição automotiva não autorizada pela autoridade com circunscrição sobre a via é infração gravíssima. Multa vezes três, né, ou três vezes. Suspensão do direito de dirigir, retenção do veículo e recolhimento da CNH. Essa é que é incorreta, tá, gente? Vocês me falaram a letra E, diz que dirigir o veículo utilizando aparelho celular sem estar conectada a fone de ouvido, é infração média. Aí tem aí a penalidade de multa. Infração média mais multa. Tranquilo? Talvez vocês não tenham prestado atenção, que era incorreta. Tá? Professora, Mas, é Rose, erro não é essa uma infração gravíssima? Dirigir utilizando o letra. celular não é gravíssima? Não entendi. Desculpa, picotou. Dirigir utilizando o celular não é gravíssima? Então, Oi? utilizando aparelho celular sem estar conectado ao fone de ouvido, é infração média, ou quando está conectado ao fone de ouvido, que é infração gravíssima? E aí?
Vamos ver lá no hall das inscrições. Vou olhar aqui. Oi. Pode falar. Essa D, ela tá errada por conta da multa que ela tá vezes 3. Ela tem alguns erros. Um deles, além da multa, é a questão da retenção do veículo. Nós não temos mais, lembra? Ah, sim. Deixa eu pegar aqui uma coisinha para vocês. Que é o nosso slide. Deixa eu só achar aqui. Deixa eu ver se é esse, tá, gente? Foi isso que eu coloco isso para vocês. Porque nem todo mundo tá com a lei aí, né? Que foi o que nós vimos semana passada. Deixa eu achar aqui. Que fica, todo mundo consegue ver juntinho. Aqui, gente, em relação a promover na via competições de eventos, organização, enfim. A infração é gravíssima, multa é de 10 vezes. Vou achar aqui para vocês a questão do celular para a gente tirar essa dúvida aí. Eu não achar aqui, gente, por conta do tempo, aí eu vou ler e vocês depois procuram aí, mas eu coloquei nesse slide aqui que foi justo que a gente falou da semana passada. Oi, pode falar. Pode falar. O áudio meu saiu, voltou. E, Tá saindo aí o perdão, áudio? eu não consegui te ouvir, o quê? Tá saindo aí o áudio? Tá sim, Gabriel. Computador maluco. Eu lembro que a senhora tinha falado, professor, sobre a proibição de dirigir no telefone, que não podia nem em aqueles aparelhos via Bluetooth, que era grave. É isso E não mesmo, falou eu nada quero achar disso ainda, para professor. você. Não, sim. Eu quero mostrar uma coisa aqui para vocês, que aí vocês vão. Só que eu não tô achando aqui. Mas enfim, gente, tá nesse slide. É por questão de tempo, porque para a gente não invadir a aula da professora, da colega. Deixa eu falar com vocês aqui. O Gabriel e a Carol, eles não estão errados, não, tá? Aqui, gente. Aqui seria o quê? O correto aqui deveria ser uma infração grave ou gravíssima. O correto seria gravíssima. Então, gente, no dia que a SESP colocou, essa é uma questão da SESP. Ela colocou, o que que aconteceu? O gabarito oficial da banca, tá? O gabarito oficial da banca é a letra D de dado, tá? O gabarito oficial. Só que, na hora que ela redigiu, ela colocou duas questões erradas. E o que que ela teve que fazer com essa? Ela anulou essa questão e pontuou todo mundo. Tanto quem marcou a letra D, quanto quem marcou a letra E. Tranquilo? Então, essa questão, ela levou o candidato a erro. Deu para entender? Deu sim. Sim. Beleza. Então, o que que eu preciso que vocês prestem bastante atenção? Nos detalhes de todas as aulas. Josi, o que que você trouxe essa questão? Porque eu precisava ver se vocês realmente estavam ali, ó, sagaz, pegando a situação. Porque nem todo mundo é habilitado. Quem é habilitado sabe, gente, que se dirigir ao celular, eu já levantei aqui para vocês, mas no fone do ouvido ou fora do fone de ouvido, não importa. O uso do celular é considerado infração gravíssima. Foi? Deu para entender? Professora, só uma dúvida. O uso do celular é proibido. O motorista do Uber olha o uso do telefone o tempo todo. Olha o GPS.
para aceitar a corrida. Então, mas aí ele não utiliza, na verdade, né? O correto seria ele aceitar a corrida quando ele está parado. A gente sabe que isso não acontece. Se ele for parado por uma autoridade de trânsito, ele vai receber a infração devida, a penalidade devida. E a outra situação, o fato de você utilizar o GPS não tem problema. Você não pode manusear, você não pode falar. Por quê? Porque o GPS, ele é um guia, tá? Ele te leva, é um mapa. Agora, quando você manuseia esse aparelho, quando você fala nesse aparelho, aí sim você está cometendo a infração. Essa questão do motorista de Uber, de aplicativo, né, está totalmente errada. Ele não deve aceitar uma corrida, negar uma corrida em trânsito. Da mesma forma, a gente vai levantar uma bola aqui para os motoristas de coletivos. Ele é motorista e é trocador, mas ele só deveria dar o troco não estando em movimento, somente parado. E a gente sabe que isso não acontece. Deu para entender? Sim. Perfeito. É, a gente precisa. Eu sei que vocês acabam não tendo aula de direito. O único direito que vocês têm, até por conta do concurso que vocês querem fazer, o direito que vocês têm é direito de trânsito e direitos humanos. Só que a gente precisa ter muito cuidado quando a gente lida com lei, porque, infelizmente, no nosso país, nem tudo que está na lei é de fato que acontece. Só que a gente precisa estudar a lei para ser aprovado no concurso. Então, dessa forma, a gente tem que ficar engessadinho, um quadradinho. Deu para entender? Só que na prática, gente, de fato, tem vários erros, infelizmente, é uma realidade. Deixa eu só falar uma coisa para vocês. Esse slide, gente, do dia 8, ele está disponível aí na plataforma de vocês. Mas o Código de Trânsito Brasileiro está lá no Planalto. Para quem não tem na lei, né, ali no físico, só entrar no site do Planalto que vocês conseguem ver a lei de trânsito todinha. E tem essa parte que fala de fato do aparelho celular. Aqui, por questão de tempo, não dá para eu me prolongar muito, senão acaba atrapalhando o colega. Eu até queria abrir o outro slide para vocês, mas vai ser inviável, tá? Mas está lá exatamente essa infração, o uso do celular, tranquilo? Eu trouxe uma questãozinha da SESP aí para vocês, um certo e errado, para a gente fazer rapidinho. Certo, professor. Certo? Vamos lá? Deixa eu ver. O Toma aí. Código de Trânsito Brasileiro. Oi? Oi, Só alguém me chamou? eu lembro dessa, eu só não lembro dessa parte de outro condutor se pretender ultrapassar ele. Isso daí eu não lembro, não. Deu É, eu dúvida agora. fiquei em Vou falar. dúvida agora por conta de fora de áreas urbanas. A gente dá uma confundida, né? Deixa eu botar aqui para vocês rapidinho e eu já falo qual é o gabarito oficial, tá? Só para a gente não se prolongar muito. Buzina, só o toque, tá? Só pode usar um toque breve e leve. Quando o condutor de veículo, ele pode fazer uso de buzina desde que em toque breve, nas seguintes situações: para fazer advertências necessárias a fim de evitar acidentes e fora das áreas urbanas, quando for conveniente advertir a um condutor que se tenha o propósito de ultrapassá-lo. Tranquilo? O rol do 227, gente, ele está inteirinho aí, tá? Aí vocês conseguem ver um pouco melhor. Mas aí eu vou voltar lá para o nosso slide da aula de hoje. E aí, gente, certo ou errado? Certo. Certo, né? Olhando a lei, a gente consegue ver melhor, é certo, tá? Gabarito oficial também é certo. Essa questão, ela não teve nenhum tipo de anulação, ela não houve nenhum tipo de recurso.
Gabarito certinho, oficial certo. Foi? Galera, a gente termina agora essa aula de trânsito, né, do direito de trânsito. A gente agora, de fato, entrando com o pé na porta. Eu estou gostando aí desse termômetro de vocês. Vocês estão mais questionadores do que vocês não eram, e isso estava me incomodando bastante. Eu preciso que vocês questionem, sim. Eu preciso que vocês falem: Josi, não entendi, não foi assim que eu vi. Por quê? Porque assim a gente sente que vocês estão aprendendo. Então, isso deixa a professora toda boba, toda abusada. Agora a gente vai ter aula de direitos humanos. Só que eu vou dar um intervalinho aí para vocês de 10 minutinhos, gente, estourando 10 minutos, para a gente não entrar muito na. Para a gente não entrar em nenhum minuto, né? Na outra aula. Tranquilo? Ok. Show. Vou. Agora eu não sei se eu encerro. Acho que eu encerro a gravação assim. Ah, não, não encerro, não. Não preciso encerrar a gravação, não. Só dar intervalo. Intervalinho aí, 10 minutinhos, tá?